Nós estamos aqui em Porteirão, visita ilustre da deputada federal Flávia Moraes, juntamente com o esposo dela, doutor Jorge Moraes, e muitas obras importantes aqui para a cidade. Ao nosso lado está a primeira-dama e também o vice-prefeito aqui de Porteirão. Primeiramente, dizer da satisfação em poder recebê-la, deputada, aqui na Goiás TV. Obrigada, Christian. Queria cumprimentar a todos que acompanham aqui na Goiás TV. É um prazer poder falar. E junto aqui com a primeira-dama Maria do Carmo, Arruda, estamos fazendo uma visita na assistência social, conhecendo um trabalho maravilhoso da equipe que está confeccionando agasalhos para as crianças, idosos, pessoas com deficiência e também fazendo aí um trabalho que eu achei muito importante nesse momento de pandemia, que é levar a caixinha com todos os materiais para as mulheres fazerem aí trabalhos manuais, panos de prato, crochê, tricô, muitas coisas bonitas, e aí elas mandam de volta, né? Ficam com a parte para elas terem uma renda e mandam aqui para assistência também fazer o capital para comprar mais material, né? Então, um trabalho mãos de fada, que chega a muitas famílias e que com certeza está tendo um resultado muito efetivo, né, Maria do Carmo? Primeira-dama, fala um pouquinho desse trabalho que a deputada Flávia ficou tão encantada. Então, Cris, quero agradecer você pela presença, tá? A nossa deputada Flávia Moraes, uma pessoa muito abençoada. Agradecer aí nosso vice. Então, a gente aqui no CRAS atendemos essas pessoas realmente as necessitadas. A gente está com um trabalho aí do agasalho, as mãos de fada vêm trabalhando. Foi um projeto que nasceu do meu coração. Para nós que realmente gostamos de cuidar das pessoas, é uma benção, Cristian. Então, eu quero assim, falar para você que é muito gratificante estar aqui com a nossa comunidade. Nós já atendemos 1.600 pessoas. Obrigada aí, deputado, por falar desse projeto que é a mão de fada. Um trabalho realmente muito bonito, ao nosso lado, vice-prefeito. E é muito bacana, né, a Prefeitura Municipal dando total suporte para que esse trabalho seja feito aqui em Porteirão. É muito gratificante porque quando nós estávamos na campanha, a gente sempre pregava para fazer uma administração com simplicidade, humildade, amor ao próximo. E isso está acontecendo. A primeira-dama fez esse projeto Mão de Fadas, que está sendo muito benéfico para a nossa comunidade, para a nossa população, essa população mais carente. Fazendo agasalhos, né? Toalhas, panos de prato. E é muito bom. E Porteirão está no trilho, está caminhando bem, juntamente com o Henrique, a Arruda, primeira-dama. Não podemos deixar de falar, né, da nossa deputada federal Flávia Moraes, pelas emendas, pela parceria, doutor Jorge Moraes. Estamos todos juntos para um Porteirão ainda melhor para todos. A Arruda comentava aqui, deputada, a respeito das emendas que a senhora tem destinado aqui para o município. Quais as principais emendas que a senhora tem destinado aqui para o município de Porteirão? Em relação às emendas, Porteirão é um município que nós temos uma parceria muito forte através dos nossos companheiros, está aqui o Arruda, né, o secretário de saúde, o Weasley, vários vereadores, e hoje com todo o apoio do prefeito Henrique, da primeira-dama Maria do Carmo, nós temos feito aí uma parceria forte. Conseguimos recuperar um recurso, que é da implantação da rede de esgoto, um recurso da FUNASA que estava perdido, 4 milhões de reais, com certeza vai implantar a rede de esgoto aqui na cidade. E nós conseguimos recuperar, o presidente da FUNASA nos atendeu, entendendo a importância que essa obra tem na melhoria da qualidade de vida, da saúde da população de Porteirão. Uma obra importantíssima que o prefeito recuperou. Nós temos aí o recurso para a construção de um centro de eventos no valor de R$500 mil. E também estamos mandando R$250 mil para aquisição de um raio-x digital, que vai também trazer mais qualidade de atendimento na área da saúde. Nós temos aí R$500 mil em calçadas, que já estão uma parte em execução e tem outra parte para ser executada. E nós estaremos, além dessas que nós mandamos hoje, com o próximo projeto nosso é de investir no centro cirúrgico para que a gente coloque o Hospital Municipal de Porteirão aí a todo, em pleno funcionamento, fazendo cirurgias, que é o que é um grande sonho da nossa população, do nosso povo de Porteirão. Enfim, Cristian, a gente tem aí uma parceria grande, o município é um dos primeiros da lista do nosso gabinete e assim, a gente sempre tem um carinho muito grande do povo de Porteirão e é com esse carinho que a gente tem sido aí esse representante, a representante
que tem uma honra muito grande de representar o município na Câmara Federal e que vai estar sempre trabalhando para viabilizar recursos e também defender em todos os momentos, em todas as votações, o interesse da população. Que coisa boa, privilégio para nós poder estar aqui da Goiás TV, uma cobertura especial. E durante a nossa programação você vai ter muitas informações a respeito da visita da deputada federal Flávia Moraes e também do Dr. Jorge Moraes aqui em Porteirão.